Passei pela zona, tinha cada pitelzinho lá. Não sou muito fã dessas coisas, olha isso. Tudo pesado? Eu só passei por lá. Você não tá ouvindo o que eu tô falando, não? Cada pitelzinho. Sei lá, eu acho o ato de transar, fazer sexo meio sujo. A gente se aproximar mais dos animais desse jeito. E a gente é o quê? Animais. Então cala a boca. Mas a gente é animal racional. Então cala a boca. Irracional faz isso por instinto. A gente consegue inibir esse instinto. Sei lá, todo mundo sai fazendo com gente que nem conhece. Eu acho isso muito sujo, porque você faz só por mero prazer. É uma coisa meio ridícula, não sei. É diferente do ato de fazer amor. E qual a diferença, Pia? A diferença é que você faz amor com quem você confia, com quem você quer ver feliz, quer ver bem, quer, sabe? Confiar na pessoa ao ponto de querer constituir uma família com ela. Você já tem uma intimidade com a pessoa antes, sabe? Já fiz muita mulher feliz com o seu dinheiro. Já não disse pra você calar a boca?